mais frio. Combina de ver Vingadores com a turma e acaba. Do Marcel Desailly, que foi campeão do mundo pela França. Sim. Franck Leboeuf, que foi campeão do mundo pela França. Didier Deschamps, que hoje em dia é o treinador da seleção da França, que foi meu colega. 819263. Vou falar devagar para você anotar aí, tá bom? Mas a... But you don't. Acreditar dos planos que o Senhor. Eu vi a minha alma sair do corpo. Na reunião ministerial, todos os obreiros e obreiras devem comparecer nessa reunião. Quem tá comigo aqui? Fala, galerinha da massa. Bora. Gilberto Santiago. Oi, Gilberto. Em casa, sabadão. Que bom. Ouvindo a melhor, né? Sabe aí por quê? Sim. Porque a minha rádio é massa. Valeu, é nóis, tamo junto. Abraço. Valeu, abraço pra você também. Manda mensagem aí, participa. Você não mandou mensagem ainda? Dá tempo? Claro que dá. Na Massa FM toca muito mais música. Hora Massa. E na parede da escola 2095-4499 São Paulo. Stankovic, um dos maiores circos do mundo. Liderados por Halle Berry, que tem a missão de viajar até lá e impedir essa catástrofe, descobrindo algumas coisas que não nos contaram sobre o astro. Baixe o app Cinemark e compre seu ingresso para assistir a Moonfall. Confira a classificação indicativa, versões dubladas e legendadas. Mix. Mix. Você que curte treinar em academia. Santa Cecília FM. Sete.